Fala, rapazes, eu me chamo Pig Jones, tá? Estou me preparando para um campeonato no meu estado, no caso é o Mapá, Macapá. Acabei de fazer o meu cacho, tá? É um pouco puxado, né? Para quem já competiu, quem se preparou já sabe que tem mais ou menos uma ideia em relação à questão do esforço, né? Então, eu me chamo, na verdade, Jones, moro no município, no caso do interior, né? Que agora não é interior mais, de Mazagão, novo. E estou fazendo a minha preparação, né? É a primeira vez que eu vou competir, então, bora ver no que vai dar. Comecei a me interessar pelo esporte desde cedo, né? Lá para os 16, 17 anos. E sempre tive vontade de entrar numa academia, né? Apesar naquele tempo os meus pais não tinham condições, né? Meu pai era ajudante pedreiro, a minha mãe empregada doméstica. Com o tempo meu pai foi buscando algo melhor para a vida dele, assim como minha mãe também. E comigo também não foi muito diferente, tá? Antigamente, quando eu queria fazer alguma coisa, no caso treinar, a gente fazia aquele serviço, né, de capinagem, né, capinar no quintal e tudo mais para poder ir treinar. E não demorou muito eu sair desse serviço, né, passei a ser ajudante de pedreiro, igual meu pai, né. E depois de um tempo virei lavador de carro. E aí que eu fiquei no foco, né? Que eu já conseguia um pouquinho mais de dinheiro para estar viabilizando as minhas mensalidades, né? Atualmente, né, eu sou psicólogo, neuropsicólogo e professor. Teve um tempo que eu tive que parar devido a algumas situações particulares, né? E eu acabei não me afastando da academia por um bom tempo, né? Uns 3, 4 anos por aí. E nesse período eu cheguei a pesar 160 quilos. Como vocês veem aqui na imagem, esse aqui era eu, tá? Entendeu? E antes disso eu era bem, bem menos, digamos, atraente, né? Digamos que eu era raquítico, né? Aquele nerdzinho que gostava de jogar um Play 2 ou um jogo de PC, né? No caso era esse aqui, tá? Mais ou menos esse aqui, tá? Esse aqui era eu mais novo, tá? E tô nessa batalha aí. Vou competir pela primeira vez. Não tá sendo fácil, né? Treinamento, cardio, outras coisas também. E a gente está com fé em Deus, né? Que a gente vai conseguir, conforme as nossas situações, sem se queixar, né? A gente tem que aprender a usar as armas que dão pra gente, tá? Se é uma estrada de terra, um asfalto, uma estrada, uma bicicleta. Então a gente vai fazendo o nosso cardio, nossa alimentação conforme as nossas forças. Eu não tenho tempo para ficar pedindo, no caso, desculpas, essas coisas assim, em relação a dar desculpas, na verdade, em relação às coisas que eu poderia fazer e deixei de fazer por preguiça e tudo mais. Então é na disciplina, na resiliência, você se fortificar todos os dias. Então é o que eu digo para vocês. Geralmente para as pessoas que querem alcançar um corpo desejável, não estão satisfeitos com o seu corpo. Seja você magro, gordo, ou você que ainda quer chegar naquele ápice que ainda não chegou. As pessoas logo de começo vão falar, vão rir, né? Teve muita gente que riu da ideia, ainda ri, né? Mas eu sou uma pessoa muito decidida das minhas escolhas. Então, tudo o que eu procuro fazer é conforme
é a minha vontade. O que prevalece é a minha vontade. Então, se eu botei isso para minha vida, eu peço permissão primeiramente a Deus, tá? Então, que Deus me conceda forças, inteligência, discernimento para justamente estar alcançando os meus objetivos. A mesma coisa eu digo para vocês. Não deixe de fazer academia ou se sentir feio ou não ter aquele corpo que já estão prontos lá dentro da academia, porque tudo foi um processo, gente. Todas as pessoas que passam para ter um corpo estético, um corpo absurdo, todo mundo tem aquela sua fase. Ninguém já nasce pronto. Então não tenha vergonha de ir para academia. Se sinta à vontade primeiramente com o seu corpo, entendeu? Faça por você, né? Tenha que buscar coisas para você, entendeu? Então, não se inferiorize, né? Ao ponto de não ir ou de não fazer um cardio. Ah, colocar roupa de academia, eu vou ficar feio ou feia. Não, gente, tudo faz parte, tá? Basta vocês acreditarem em vocês, terem certeza do que vocês querem para vocês. Isso vai refletir automaticamente no corpo de vocês, tá? Isso praticamente foi uma conversa. Na verdade, é meio estranho, né, eu fazer esse tipo de vídeo. Geralmente eu só apareço treinando. E é isso, gente. Quem puder seguir aí, o meu Instagram é Big Jones Oficial, né? Ou FC. Dá uma força lá, tá? Valeu, galera.